los ordis o de chamar que eu vou. Botei tudo que sonha encontrar uma mulher. Escrevi um carta de uns anos, botale. Então desejo que nunca não dá na. Crita na minta fazia de pena. Forte saudade, saberte na minha. Pais pra deixar pra morar comigo. E falou que porém fica junto a mim pra morar em cada pressa. Mas me tá fazer e tudo pra mostrar uma essa era. Amor de verdade, amor de verdade. É corresponder o mesmo que pessoa se tudo distante. E sabe quem sabe, um tempo é manda volta. Quem chega anda pego o braço para o recuperar passar. Forte saudade, sapate na mim. Nunca se aguenta, não dá jeito, não engana. Forte saudade, sapate na mim. Exatamente, muito obrigado. Um abraço especial também para Maria Gomes, até de Londres, acompanhando a nossa programação, portanto, dizendo que está na escuta e também que está muito sentido com a morte do Valdir, que ele também, ou melhor dizendo, que ela chama de Vavá, por causa de muito amor e de muita também a proximidade para com o Valdir Alves. Tânia Jonathan, a prima querida, já está connosco dizendo gente boa, boa noite. Muito obrigado também para a Irondina, Bento Duarte, a nossa napolitana, a Verónica Gonçalves, Gilson Vieira e também temos Filomena Alves e Elisângela Osório. De facto, ainda depois desta embarcação ter-se falhado pelo caminho duas vezes, mas já estamos todos, quase todos, de volta na programação e com muito amor. Portanto, já tinha sido noticiada as informações de hoje e, portanto, pelo que vocês que não estiveram a acompanhar a rádio no aplicativo, não vou repetir a informação, mas vão dar continuidade com o programa de Rolando Barbosa Vicente, Serenata ao Luar a seguir. Morte de Zanira, um dos suspeitos do assassinato, terá fugido para os Estados Unidos. A Ucrânia diz já ter eliminado 108.190 soldados russos. E Cabo Verde conta com mais de 4 casos ativos de Covid-19. CR7 na Arábia Saudita com contrato de ouro, podendo até eliminar ou despedir treinador. Mais de 23 condutores cabo-verdianos devem chegar ao Portugal nos próximos dias. E também a JOC congratula-se com a atribuição de incentivos às rádios e apela à melhoria de salário também de salários aos jornalistas. Portanto, a nível de serviço informativo de hoje, fazendo um resumo para vocês que perderam a embarcação, de facto, é isso. De parte de Emília Alves, de Capitão, já recupera barco, me diz. Com certeza, nós não vamos ficar no fundo do mar para a vida toda. É questão de segundos, de minutos, e retomamos então a nossa embarcação. Rumo ao porto certo, e aí mesmo que nós vamos parar até o fim desta programação. Lindo Oliveira, obrigado. Emília Alves, também obrigado. Estamos todos juntos, Hilda Lopes, abracinho também para ti. De facto, a música de Gilda Martins foi passada na rádio de Martins, mas se calhar perdeu-se pelo caminho. Não vou passar a música de Matias Damasio como antes, porque hoje o Facebook está crítico e a nossa live poderá também se cair no decorrer desta programação. Portanto, a música de Gerilson poderá causar a queda ou naufrágio do nosso navio. Muito obrigado, Eurício Amado. Boa noite, família. Põe a bomba branca, vou quitar um paz. Yeah. Isso é uma mira. ADM Family. Oh, so die.
Como o Wilson Almeida, flepa de um jeito para o Banhama, e a mim também da flepa monta de um jeito para o Tocanhoso de Música, mas na reta final da programação, porque no caminho tem queda de live logo agora. Muito obrigado a todos que estão na nossa sintonia. Lembrando que ontem nós estávamos a falar sobre o Dia Internacional também da Paz. Obrigado, Gilson Vieira. Mano, que te falou boa noite, para boa, para Augusto Cruz e também para aquela pessoa especial, Verónica Gonçalves. Elsa Pires Santos, boa noite, de Wilson Vieira, Vieira igualmente para ti. Então, cumprimentos de parte de Mano, Gilson, para os demais ouvintes na rádio e no povo da Cabo Verde, pelos quatro cantinhos do mundo. Dando a continuidade com a nossa conversa sobre a paz, nós poderíamos dizer então que a importância da paz no mundo é porque erradica ou elimina basicamente, ou se centra basicamente no estabelecimento de boas relações entre os humanos ou diferentes estratos da sociedade. A paz não significa apenas a ausência de guerra, mas implica ter um ambiente livre de todas as formas de violência. Portanto, a paz consiste em uma série de valores, atitudes e comportamentos que rejeitam a violência e, desta forma, para evitar conflitos, tentando atacar suas causas para, de facto, resolver problemas através do diálogo. Portanto, a paz é muito importante. No decorrer desta programação, nós vamos falando um pouquinho sobre frases chamativas sobre a paz. Por isso que nós vimos na música de Paula Fernandes e também da colega dizendo que é melhor ter paz do que razão. Portanto, muito obrigado uma vez mais a todos. Já estamos a chegar praticamente à reta final da nossa programação, mais um dia de programação de factos do dia, na rádio. Aquele abracinho especial a todos vós, mais uma vez. Portanto, Cal Smith e Paula Fernandes, aproveito, porque de facto é bem melhor ter paz do que ter razão. Paz é melhor do que ter razão. Vamos ouvir esta música. Neidina Silva, cumprimentos para ti também. Portanto, não se esqueçam de enviar estrelas a Rádio Brockton FM e habilita-te a ganhar, então, dos melhores prémios que nós temos para lhe oferecer na rádio aqui no Povo de Cabo Verde, pelos quatro cantinhos do mundo. Então, não se esqueça, envie estrelas, envie agora e habilita-te a ganhar dos demais prémios. Gilda Martins, infelizmente, passou música de Di Martins, mas live acaba para quem? E perdes música. Mas a seguir, antes da reta final, está passando a música de Gilson Israel, como antes. Leonor Monteiro, cumprimentos, dizendo boa tarde, estamos juntos na rádio. Vamos lá ouvir a Paula Fernandes e Kel Smith, prometo. Para só como a gente se confunde e todo dia amanhece e se ilude, buscando 24 horas correr atrás de ser feliz.
Esquece que felicidade é consequência. Estar com quem se ama é questão de urgência. Porque o tempo não congela pra se entender o que é importante. Bem melhor ter paz do que razão. Transformar o medo em gratidão. Prometo prestar mais atenção nas miudezas. Olhar o céu com mais delicadeza. E ver o quanto é lindo. Prometo sorrir com o sorriso de criança. Nele resgatar a esperança de um mundo mais bonito. Prometo. Vem pra cá, Kelly Smith. Prefiro ouvir o meu te amo verdadeiro. Vale bem mais do que juntar todo o dinheiro. Porque ele não compra cura para o sofrimento. Preciso me aceitar assim, todo imperfeito, e ter coragem de ser eu mais por inteiro. Viver de bem comigo e com os meus defeitos. Bem melhor ter paz do que razão. Transformar o medo em gratidão. É prestar mais atenção na gente e olhar o seu com mais delicadeza. Ah, muito obrigado, muito obrigado. Eles Angela catapou de flamança direito depois de várias folgas, mas o melhor é que sempre sobrevivemos. A Verónica Gonçalves estava a te referir que ele tomou de um gosto dela. Diz então Aline Barbosa, Aline, boa noite. Corista em Houston Cater. Vamos lá ouvir mais músicas. E Ciana Delgado enviou estrelas a Rádio Brockton FM. Pois não são essas estrelas que nós vamos premiar um bilhete de passagem. Porque com a estrela que a nossa querida amiga enviou para a rádio, o prémio que nós vamos dar então para a viagem a Cabo Verde é este, que eu já vou enviar também no comentário. Portanto, muito obrigado uma vez mais a todos. Vamos ouvir agora uma música, seguir, ou melhor dizendo, seguir uma palavrinha minha, tão cimento, a tua boca na minha, que foi um pedido especial também de Gilson Vieira ontem. Ele que quer sentir boca de alguém coladinho ou coladinha no dele, na dele. A Neidina Silva te fala boa noite, de Wilson Vieira, e boa noite, ouvintes de Brockton FM. Muito obrigado, muito obrigado. A paz interior é uma urgência, pois vivemos numa sociedade onde as pessoas andam inquietas, agitadas, completamente estressadas, sem paz interior. Portanto, necessitam-se de libertar desse stress e conseguir viver de uma forma serena e pacífica. A paz não é apenas a ausência de guerras, mas sobretudo o respeito pelos direitos das pessoas humanas. A paz interior acontece quando estamos de bem com as nossas, com a nossa consciência, quando vivemos no amor, quando respeitamos, de facto, a natureza. E, portanto, eu diria também que lembrar, e a frase que eu gosto sempre de usar na rádio, lembrar de uma dor passada no presente, é criar outra dor e sofrer novamente. Então aprenda com os teus erros, aprenda com os erros dos outros e deixe-se levar pelas ondas da vida. Viva sempre feliz, hoje e sempre. Muito obrigado, Gilda Lopes a rir, por causa do bilhete de passagem também que eu vou dar à nossa querida amiga, portanto, Sani, se calhar é assim, na Rádio aqui no Povo, melhor dizendo, a Giana, a Rádio aqui no Povo de Cabo Verde, pelos quatro cantinhos do mundo. Mas por agora vamos ouvir Tosse Medo, que era a tua boca na minha. Thank you.
cama minha, bem minha doidinha. Quero a tua boca na minha, bem minha fofinha. Não sei te dizer se é magia pura ou se é veneno. O que tu fazes em mim que me desmonta e trazes a sossego. Já me viciei em ti, teu gosto me adoçou. Não sei como, mas partiste todo o meu gelo. Não é segredo, porque eu não tenho medo de assumir, de vir o mundo só para ti. Que és a razão do meu sorrir, meu doce amor. Tu és o meu sol, meu bem maior. E que eu posso tocar nas estrelas quando olhas para mim. A tua boca na minha, bem minha doidinha. Vem me tocar, vem me abraçar, vem me beijar. Quero a tua boca na minha, bem minha fofinha. Vem me lambuzar, me adoçar, quero te amar. És tão teimosa, ao mesmo tempo tão gostosa. És tão chatinha, mas sabes ser muito fofinha. Decorei o teu ser, já te conheço de A a Z. Aprendi os defeitos e não só as qualidades. O que importa é que quando estamos juntos tudo para. Tudo estremece, o nosso coração dispara. Não interessa o que vão pensar e não importa o que vão falar. Põe só a tua boca na minha, vamos nos amar. A tua boca na minha, bem minha doidinha. Vem me tocar, vem me abraçar, vem me beijar. Quero a tua boca na minha, bem minha fofinha. Na minha, na minha. Oh, oh, não. Eu sei que só tu me fazes tão bem. Tu és louquinha, mas eu não passo sem. Só tu me tocas como ninguém. És tão chatinha, mas eu não passo sem. Me usa, abusa, me endossa, me lambuza. Minha sabinha musa do além, podes me fazer teu refém. Só tu me fazes tão bem. Tu és louquinha, mas eu não passo sem. Só tu me tocas como ninguém. És tão chatinha, mas eu não passo sem. Me usa, abusa, me endossa, me lambuza. Minha sabinha musa do além, podes me fazer teu refém. Quero a tua boca na minha. Quero a tua boca na minha. Exatamente, uma vez mais, obrigado a todos que estão na nossa sintonia. Já estamos a seguir a reta final. Portanto, hoje o Facebook não está a nos aguentar a pressão. Mas vamos lá ouvir então a música de... neste exato momento, de Dynamo, primeiro lugar. Israel, Israel, Israel. It's been labeled killer. Africana, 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 africana. Mostra tua carapinha, dura, dura. A teoria, ele é como se tua. Fuia pro mundo e dá um giro africano. Beleza, se mata. Olha ela, linda e meia.
isso com calma, com calma. Oh, mother, my daughter, my love. Oh, mother, my daughter, my love. Oh, mother, my daughter, my love. Oh, mother, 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 mother. É a dona da favela, nem poder na saia dela. Rainha, rainha, minha brincadeira. Exatamente, a música que era para ser passada em Dynamo, mas devido a um problema técnico aqui não queria passar, mas agora já consigo. Portanto, ficamos com já a Dynamo a madrugada. Volta pra casa.
Exatamente, sucesso aqui desta música de Dynamo Madrugada, é na rádio aqui no povo de Cabo Verde, pelos quatro cantinhos do globo. Uma vez mais, abracinho radiofónico a todos que estão na nossa sintonia. Fala aqui Ed Wilson Vieira, já na reta final da programação de hoje. A paz foi e continua a ser uma das grandes preocupações desde o início da história, desde o exato momento em que o homem descobriu os efeitos nocivos da violência. Contudo, nem todas as culturas expressaram o conceito da paz da mesma forma. Cada povo acentuou um ou outro aspecto. Para os judeus, a palavra shalom significa paz. Uma paz é sinónimo de tudo o que é de melhor, ou de tudo que de melhor se possa desejar a uma pessoa. É sinónimo de felicidade. Os gregos usavam a palavra irene e para eles a paz era sinónimo de bem-estar. Podemos então nos ficar apenas por sublinhar o conceito da paz no mundo ocidental e no mundo oriental. No mundo ocidental, a ideia de paz não é nova, mas foi sobretudo depois da Segunda Guerra Mundial e principalmente antes da ameaça extermínio nuclear que surgiu uma maior consciencialização da importância da paz no mundo. E no mundo oriental, nós vamos falar a seguir, vamos ouvir agora a música, é de Tulex, Minha Erros. Ontem alegria era cara, o pega na minha vira boa zara. Pequeno a beleza flor e cara, na boca. Já sou bom de viver pra boa, busca agradar e só botar pisão. De um safado satisfaz em busca preço, busca alegrão e só botar magoão. Amor é já e recebe, devo perder sem me perceber. Os atitudes só decepcionar. Não tenho história, bonito escreve, não vou trair. Como que eu atrevi, nunca mereci tanta ingratidão. Minha zero, minha zero, minha maior quero foi apaixonar por você. Minha zero, minha zero, minha pior quero foi confiar na som que tá com bem. Perinha vira um bairro um vez. Meu sonho é burinado já tem mim. Onde é que me falha? Qual foi minha culpa? Fazem entender minha lar era tu. Oh, baby. Minha zero. Para uma beleza flor de cara, na boca. Disse isso, vou fazer pra mim cara. Te fez um dia minha filha tá sara. Para uma beleza na minha cara, na minha cara. Se vou tocar, se me vou tá tocando. Se vou beijar, se me vou tá beijando. Se na hora, cara, vou
consciência capisal. Se vou tocar, se me vou tocar. Se vou beijar, se me vou beijar. Se na hora há remorso que invadiu. Minha zero, minha zero, minha maior erro foi a paixão na pavó. Exatamente, magnífica música de Tulex. Obrigado a todos que estão na nossa sintonia. Um abracinho, voltamos a ver amanhã à mesma hora. Colocamos então ponto final com esta música de Zezé de Camargo e Luciano. Vem cuidar de mim. Eu já fiz de tudo pra não te perder. Briguei com o mundo, lutei por você. Já chorei aqui trancado neste apartamento, e a saudade infernizando tudo no meu pensamento. Já virei a noite te buscando na minha janela. Já passei a noite desejando ter você aqui. Eu preciso deste amor comigo, vou ficar com ela. Dá um jeito, rasga o meu peito, vem cuidar de mim. Nem que seja uma noite apenas, cuida de mim. Dá um beijo, faça alguma coisa, cuida de mim. Vem cuidar de mim, vem me tirar dessa saudade. Pedaço de felicidade, meu pecado, meu prazer. Vem cuidar de mim, vem ser de novo meu sorriso, a erva do meu paraíso, meu anjo azul, meu bem querer. Vem cuidar de mim, vem me tirar dessa saudade. Pedaço de felicidade, meu pecado, meu prazer. Vem cuidar de mim, vem ser de novo meu sorriso, a erva do meu paraíso, meu anjo azul, meu bem querer. Uma noite apenas, cuida de mim. Dá um beijo, faça alguma coisa, cuida de mim. Vem cuidar de mim, vem me tirar dessa saudade. Pedaço de felicidade, meu pecado, meu prazer. Vem cuidar de mim, vem ser de novo meu sorriso,